E aí, pessoinhas, beleza? Antes de começar o vídeo, deixe seu like, deixe seu dislike, se inscreva e deixe o sininho ativo. Rapaz, lembra um vídeo aí anterior que eu vou deixar até aqui, ó, aparecer aqui a sugerido, eu falando sobre os câmbios. As buchas do câmbio, desculpa. E eu troquei, eu mesmo troquei, olhei no YouTube como era. Não filmei como é que troca. Rapaz, eu só encontrei um vídeo que não foi nem do Classic novo. Foi um vídeo de um Prisma e tal. Aí o cara pegou, peguei, me liguei, aprendi. Me liguei e fiz. Aí, ó, tá bem justinho. Primeira, ó, ó. Segunda, bem justo o meu câmbio agora. Terceira. Quarta marcha, quinta marcha, bem justinho, tá vendo? E a ré, tá vendo? Bem justinho, da hora, ficou top, parecendo carro zero. E é isso aí, deixe seu like. Foi uma casa simples e fácil de trocar, que qualquer um pode fazer. E só passei aqui para mostrar para vocês como ficou. Não mostrei a montagem, mas tudo beleza, tudo ok. E é isso aí. Se vocês quiserem, eu mostro mais detalhadamente. Põe aí no comentário, aí embaixo, o que que vocês acharam, entendeu? Valeu, um abraço, fiquem com Deus.